Pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês, gente? Hoje eu quero estar mostrando aqui a floração, a primeira floração dessa Wanda. Ela foi uma dos que eu comprei lá no Santa Bárbara. Olha, que eu plantei as três em um cachepô só. Olha, tá vendo, pessoal, como as raízes dela estão lindas. Olha. Elas gostaram muito desse cachepô aberto assim. Então, estão todas lindas e maravilhosas. Eu estou percebendo aqui, essa daqui tem uma raizinha clarinha. Essa daqui também. Essa daqui já tem outra corzinha, olha. Acho que essa é da amarela. Essa que veio com a floração, olha. Foi a amarela, veio com a floração. Olha, pessoal, como está linda. Se está dando para vocês verem direito, o lugarzinho é bem apertadinho aqui. Deixa eu ver se eu foco aqui direito para vocês verem. Bem apertadinho mesmo, a primeira floração dela, amarela, uma cor muito linda, pessoal. Linda, linda, linda. Olha para isso. Olha. Então, elas eu comprei o ano passado. E a primeira que floriu foi essa. Agora eu tô vendo uma com a raiz rosa, outra com a raizinha ali marronzinha e uma com a raiz branca. Então eu tô esquecida a cor. Eu sei que tem essa amarela, tem uma branca e a outra não tô lembrada a cor. Então, como eu tô falando, a primeira vez que floriu, amei, gente. Elas não são porte muito grande, tá vendo? O porte delas são pequenos. Olha o tamanho que ela já floriu. Aquela outra lá tá maior um pouco, mas não floresceu ainda. A outra também tá maiorzinha um pouco. Essa outra do outro lado. Não tem nem como eu mostrar, gente, que é muito apertado. Certo? Então, aqui eu tô mostrando aqui, mas é desviando de uma planta e de outra aqui, ó. Então, era isso que eu queria mostrar hoje, a primeira floração da minha Wanda do Santa Bárbara. Deixa eu ver se foca, gente, direitinho aqui. Ver se foca bem aqui pra vocês verem. Olha, pessoal, como é linda. Então, já pensou se florescesse as três de uma vez? Como ficava muito linda, né? Mas, infelizmente, não dá certo florescer tudo de vez. Vai florescendo de uma por uma. É isso? Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar para vocês. Essa outra foi a que floresceu. Essa daqui. Tem mais Wanda aqui sem florir também. Tem essa vermelha que já vem com a floração. Olha. Tem mais alguma aqui. Que foi que eu comprei. Essa é uma espécie. Essa outra também. Eu tenho Wanda aqui, gente, que nunca floresceu pela primeira vez. Umas que eu comprei muda, nunca floresceu. Certo? Então era isso que eu queria mostrar para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Curtam, comentem, compartilhem. Se inscrevam no canal que não foi inscrito. Uma boa tarde para todos e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.